Oi, eu sou a Fafá, do canal Fafá Conta, e o Sistema Positivo de Ensino me convidou para abrir a série de lives com as suas escolas parceiras. Hoje eu estava preparando tudo aqui, ó, como vocês puderam perceber, estava aqui fazendo uma ginástica no rosto, preparando a minha voz, porque eu vou ler um livro para vocês. Sim, um livro muito lindo, um livro que fala sobre amizade, que fala sobre o tempo, um livro. Eu não vou ficar falando aqui sobre o que que o livro fala, afinal, eu vou ler esse livro. Esse aqui, ó, O Leão e o Pássaro, de Mariane Duboc, tradução de Ana Caperuto. E nas próximas, daqui a pouco vou ler, mas eu quero só dizer que nas próximas semanas vocês vão receber, assim, outras histórias contadas por mim, sim, de livros maravilhosos, livros premiados e tudo mais. Para saber tudo, fiquem ligados nas redes sociais do Sistema Positivo de Ensino. E essas histórias que foram gravadas, vocês podem acompanhar pelo site specomvocê.com.br. Combinado? Então tá bom. Então deixa aqui ajeitar meu cabelo. Aqui, ó. Hoje tô com o cabelo levantado assim, ó. Pronto. Acho que esse cabelo aqui levantado assim é já dando a entender que hoje vai ter história com pássaro. Por sinal, vocês perceberam que eu coloquei um pássaro aqui, ó. Esse é o pássaro da nossa história. E tem também o quê? Leão? Tem leão. Vamos ver. Vocês perceberam aqui, ó? O que que é isso daqui? Uma nuvem? É, pode ser uma nuvem. Uma flor? É, pode ser uma flor também. Se eu contar para vocês que agora, nesse momento, é o leão. Sim, é o leão da nossa história. Então, vamos começar? Prestem bem atenção. Ouvidos, ó, bem abertos. Olhos também bem abertos. Prestem bem atenção nas imagens, nas ilustrações, porque elas contam muito. Combinado? Então, tá bom. O Leão e o Pássaro, de Mariane Duboc, com tradução de Ana Caperuto. Aqui a gente já pode ir prestando atenção em umas coisas que estão acontecendo, já tem coisa acontecendo. O Leão, um rastelo, está chegando em algum lugar. O leão trabalha no seu jardim quando ouve um barulho. Aqui. Ele não pode abandonar assim a pobre criaturinha. Com um curativo, isso vai melhorar. Eles foram embora. Tá dando tchau para os outros pássaros. Aqui você não vai sentir frio. Não é um ninho perfeito, a juba do leão? Eu achei também. Você pode ficar. Há bastante espaço para nós dois. E aqui, ó, te mostrar melhor. Tá vendo? O leão e o pássaro comendo juntos. Ah, o leão tá lendo, tá fazendo que nem eu agora, tá lendo histórias pro passarinho.
E aqui? Vocês percebem que o leão está escovando os dentes? E quem que está escovando os dentes também? Sim, o pássaro também está escovando os dentes. E o leão vai dormir? O pássaro também. Olha! A neve! A neve é gelada, mas você vai ficar bem quentinho aqui. Leão improvisou uma cabaninha na touca. Agora eles podem passear juntos. E assim eles passam um inverno a dois, um dia de cada vez. Um inverno inteirinho branco e todinho frio. Mas a dois, o frio não é tão ruim assim. O que será que está acontecendo aqui? Ah, um dia o bom tempo retorna. E eles também. Sim, eu sei. Ah, se foi. Passarinho. É a vida. O leão comendo sozinho. Nem tá lendo mais o livro, ficou só olhando ali, ó, pra lareira. Tá dormindo aqui? Mas acho que antes de dormir ele tá pensando, né? Em quem será que ele tá pensando? E no quê? Provavelmente no seu amigo pássaro. Tá com saudades, né? É, também acho. Continua seus afazeres, né? Ó, foi regar a horta e o jardim renasce. O verão passa tranquilamente. Um dia, o outono também volta. E você, pensa o leão. Talvez. Será que vai voltar? O que que você acha? Não? Sim? Não sabe? Posso virar? Opa, pulei uma página. Calma aí, aqui antes, ó. Que é isso? Som.
Será? E o leão? Olha a cara do leão. Juntos, não sentiremos frio nesse inverno. Essa é a história do livro O Leão e o Pássaro, de Mariane Duboc, com tradução de Ana Caperuto. Eu achei essa história tão, tão linda quando eu li, que eu falei, quero começar por essa. Porque eu acho que a gente pode pensar em muitas coisas a respeito dessa história, né? De que às vezes com paciência as coisas que a gente está esperando que aconteçam podem acontecer, é só a gente dar o tempo para as coisas acontecerem. E a gente vai seguindo, fazendo as coisas da nossa vida, e quando chega a hora, ó, o pássaro volta, as estações, o jardim floresce, e a gente pode voltar a se reencontrar. Não é uma história, ó, um aprendizado bem bonito. Então, acho que basta a gente continuar o que a gente está fazendo, da forma que a gente sempre fez, com dedicação, com amor, carinho às nossas coisas. Que em breve, aquela pessoa que você quer reencontrar, daqui a pouco vai poder encontrar, que nem o pássaro e o leão. Ali, ó. O pássaro e o leão no meu cenário. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando que nas próximas semanas vai ter mais história aqui para vocês. Podem acessar pelo site SPE. comvocê.com.br. Fique ligado também nas redes sociais do Sistema Positivo de Ensino. E isso tudo para vocês ficarem por dentro aí da programação, né? Mas para finalizar, eu gostaria de dizer para vocês, ou lembrar para quem já sabe, que amanhã vai ter uma live com a família Schirmann. Imperdível, hein? Eu acho. Então, muito obrigada pela sua companhia. Espero que tenham gostado. E lembrem, vai ter muita história boa aí pelo caminho ainda, tá bom? Um beijo grande, tchau e até a próxima história. E muito obrigada pela companhia de vocês. Eu agradeci a companhia? Eu acho que sim. Tchau!